A Vila Galé está presente em Portugal e no Brasil com mais de 20 hotéis. Por isso, se está a programar umas férias em família, uns dias de lazer, uma escapadela romântica ou uma viagem de negócios, nós somos o parceiro ideal. Hotéis para família, onde as crianças até aos 12 anos não pagam e um conjunto de serviços para todas as idades. Venha jogar golfe. Relaxar num dos nossos spas. Venha sentir o sol, a areia e as ondas do mar. Venha brindar à natureza. Passear no campo, perder-se nas paisagens ou envolver-se na cidade. Mas venha, estamos à sua espera. Para mim ficava já cá mais uma semana. E recomendo todas as pessoas a virem aqui. Pena que eu vou embora amanhã. Se eu pudesse, eu morava aqui. And this one is the nearest place like home I've ever been. Hotéis Vila Galé. Sempre perto de si. Aquele gostinho de quero mais.